Olá, bem-vindos a mais um Decor Express, hoje na cidade de Bagé. Na rua tá 6 graus, muito frio. Então nada mais propício do que a gente arrumar essa sala da lareira, deixar ela muito moderna e bacana, para que os moradores tenham muita vontade de ficar por aqui. Como a gente teve que retirar a marcenaria existente e teve um pouquinho de obra, a gente começou antes. Então dá uma olhada nas fotos para ver como era o ambiente. O revestimento escolhido para destacar o volume da parede foi essa pedra-ferro. Ela tem esse aspecto envelhecido, que traz bastante rusticidade e modernidade para o ambiente. Nesse caso, ela está cortada em tamanhos diferentes e vem presa por uma tela, que facilita bastante a colocação. A gente alterou o revestimento do volume da lareira e a marcenaria dessa parede aqui, o que fez total diferença no ambiente. Quer ter uma experiência igual na tua casa? Manda um e-mail euquero@arquexpress.com.br. Até mais!